A Sexta-feira Santa é um dia de profundo recolhimento e reflexão na tradição cristã, marcado pela memória da crucificação de Jesus Cristo. É uma data de silêncio e oração, onde muitos fiéis participam de cerimônias religiosas e práticas de jejum e abstinência. Simboliza o amor e o sacrifício, preparando os corações para a celebração da ressurreição no domingo de Páscoa,